Se gostou da mensagem, curta. Se não gostou, deixa uma mensagem para que nós possamos melhorar. Se é interessante as nossas mensagens, se inscreva no nosso canal para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Um grande abraço. Existem outras mensagens interessantes. E Deus está no comando de todas elas. Abraço. Fica com Deus.